Eu vendo gomas, faço vários malabares dia a dia pra comer o meu mingau. Eu vendo gomas, faço vários malabares todo dia, eu junto tudo e digo tchau. Nós somos da banda Chuva Miúda. E no dia 10 de outubro a gente vai estar aqui no Baviera, tocando no festival 20 anos de Baviera. São 2 noites e 2 palcos. 14 horas de música e muitas atrações. Arme seu guarda-chuva e venha dançar com a gente. Isso aí. Eu vendo gomas, faço